joinha. Mais uma pescaria aventura do gauchinho aqui no Rio Caí, aqui em Pareci. Arrumei tudo, levei um tempinho para arrumar o acampamento ali, que trouxe na moto. Trouxe tudo isso aqui, ó. Trouxe até lenha junto, que eu achei que ia estar chovendo aqui já. Fiz o acampamentinho aí, a moto aí. As coisinhas para me ajeitar aqui. Eu quero fazer um espetinho ali depois. As traias de pesca aí. Aí o rio. Vou ver se pega um peixinho e já mostra para nós aí. Tá? Obrigado aí por estar acompanhando, tá? E o sol tá querendo sair no meio das nuvens lá. A previsão do tempo é para chover hoje e vento 60 km por hora. Mas eu achei que ia estar chovendo aqui quando eu cheguei, mas tá tranquilo. Vamos ver, ver se fizer uma pescaria, ó, que lindo, ó, o amanhecer aí, ó. E pessoal, ó, um jundiazinho, ó. Amigo, cafezinho aí. Bateu um jundiazinho até agora. Fiz um fogo ali, cafezinho. Aproveitar e mandar um abraço pro Evandro da Segurança do Trabalho. Passa sempre na empresa lá onde eu trabalho lá. Show, Evandro, ó. Um abração aí, ó. Cafezinho aí. O peixe não apareceu, mas daqui a pouco aparece um outro. Tá? Um abraço aí. Ó, amigos, ó, chimarrãozinho. Fiz agora, choveu, trovejou, deu vento, agora parou. E o peixe mesmo deu um jundiazinho ali. Mas tô fazendo a minha aventura aqui. Tô embaixo de um coberto aqui, fiz um barraco tri aqui. Fiz um fogo agora, galdeira ali, pra assar um negocinho pra mim daqui a pouco. E a linha tá na água, daqui a pouco se bater um peixinho é nóis. Se não bater, tá bem bom também. A pescaria é assim mesmo, né? Um abraço a todos os pescadores que estão me assistindo aí, tá? Um abraço a todos vocês, ó. Muito obrigado pelo incentivo que estão dando nos vídeos gauchinhos, tá? Vou retribuir também, tá? Um abraço. E o amigo Binho, ó, do Pernambuco. Ô, Binho, show de bola, ó. Amigão, ó. E o Camp Sobrevivência também, ó. A turma lá. O Reginaldo Francisco, amigão. Titanes, o Fukushima do Japão. Show de bola, ó. Pra todos vocês aí, tá? Do canal. Aqui para o pessoal aqui de Campo Bom, de Parobé, de Sapiranga ali, aquela região, São Leopoldo, Novo Hamburgo, onde eu moro ali nessa região, Estância Velha e Voti. Aqui em Montenegro, onde eu tô aqui, tá? O Douglas, o Alan, tem um monte de pessoal conhecido ali, amigos, o Joe, meu amigo aqui da chácara, tá? Pra todos vocês do canal, o chimarrãozinho, ó, o gauchinho gosta de pescar mesmo, não é pelo peixe, tá? E o peixe se bater é bem bom também, né? Melhor ainda. O gauchinho pode não tá pegando o peixe, ó. Não tá nem beliscando assim, né? E chuva, ó, bateu a chuva de novo. Mas o rango do gauchinho não pode passar trabalho, né? Vim para passar trabalho já era. Passar fome. Show, ó. Umas tulipinho, um lombinho, coraçãozinho. Será que vai ficar bom? Ó, as linhas na água, chuva e chuva. Acampamento do gauchinho, ó.
O lugar é bonito aqui, só que o peixe, a época agora não é fácil pegar peixe. Mas a aventura dá para fazer igual, ó. Aqui, pessoal, ó. Eu vou, depois eu vou mostrar, ver se eu consigo mostrar um vídeo do pesqueiro aqui quando tá cheio esse rio aqui, ó. Tá lá embaixo, ó. Tá lá embaixo a água. Eu vou mostrar a diferença aqui desse. Saracura do banhado. Mas nada de peixe ainda. Só o judiazinho de manhã. Passa o trabalho agora aqui, ó. Show, ó. Gauchinho se puxando, ó, no rango, ó. Peixe não tá dando, mas o ranguinho saiu. Show! Estão servidos? Não trouxe cadeira, sentar ali no porta-peixe ali, já que não botei peixe dentro. Sentar aqui para comer o ranguinho. Tomando água agora. Terror de chuva, ó. E as linhas nem se mexe na água. Olha só, ó. Um barracão. Uia! Lambari, ó. Show! Olha o tamanho desse lambari, ó. Show, ó. Viu? Tamanho da... Olha o lambarizinho. Show. Olha. Aqui, ó. Mais um. Show! Mais outro, ó. Caiu no barro, né? Uia! Mais outro, ó. Uia, que o gauchinho tá se fazendo. Mais um, ó. Show! Mais um, ó. Olha, pessoal. Mais outro lambari, ó. Bem bonito, ó. Nosso peixinho de hoje. Mais uma pescaria e aventura do gauchinho. Peguei uns peixinhos ali, passei o dia legal aqui. Com chuva, deu de tudo um pouco. Mas tava bem legal aqui. Agora tô indo, já tá querendo escurecer, ó. Ajeitei tudo aqui, ó. Tudo do jeito que eu cheguei e ficou, ó. Tô ajeitando as coisas aqui. Tá? Um abraço. Muito obrigado por acompanhar até agora aqui. Tá? Até a próxima pescaria e aventura do gauchinho, se Deus quiser. Tchau, tchau.